Bom dia, família! Tudo bem com vocês? Bora lá para nossa leitura de sextou! Sextou com S de sabedoria? Bora lá? Quem não me conhece ainda, você pode me chamar de Isa. E eu vou trazer aqui para você a leitura de sexta-feira, uma leitura intuitiva, atemporal, terapêutica, que se não ressoar com você, solta pro universo. Se ressoar, deixa teu like, se inscreve no canal, aqui são leituras diárias, tá? E aciona o sininho, porque às vezes o YouTube, mesmo acionando o sininho, não passa mensagem, tá? Então, te convido a todos os dias vir procurar aqui, porque todas as manhãs tem mensagem para você, já cedinho para você se organizar e não passar trabalheira no dia não, tá? As mensagens já vêm para te auxiliar a você se organizar nesse incrível dia. Vamos agradecer juntos? Gratidão ao universo, gratidão aos meus ancestrais, gratidão aos seus ancestrais, que venha a melhor mensagem, mensagem de verdade, sempre verdade, somente verdade. Gratidão, gratidão, gratidão. Bora lá? Muito bom começar o dia assim, né? Santa Sara Kali, nossos ancestrais ciganos, o que nós precisamos saber nesse dia de hoje? O que está acontecendo? Eita! Olha que bênção! A chave. A chave, gente. Abertura. Portas se abrindo. Janelas se abrindo. Coração se abrindo. Ai, ai. Receptividade. Que venha o sucesso. A cruz e o baby da vizinha a 1000. O coração, a cruz e o sagrado masculino. A serpente, a foice. E as estrelas. Caiu invertida, vamos analisá-la. O chicotinho. Mestre Osho. Os amantes. Vamos falar de amor? Agora eu lembrei do filme novamente, O Som do Coração. Então, gente, ontem eu falei um pouquinho, né, sobre as energias de vícios, do ego. E hoje vamos lá falar desse ego novamente, né? A chave tá falando de abertura, o renascimento, olha aí. Olha ela, renascimento. Alguém domou um leão aí. A chave tá falando aqui que você pode ter passado por muitas curas, muito doloroso, por situações bastante adversas, por situações bem desconfortáveis, que machucaram o teu coração, que machucaram os teus sentimentos, que foram bem intensas, né? Que às vezes você até pensava, caramba, eu acho que dessa situação parece que não vai se dissolver, não vai sair da minha vida, ou eu não consigo sair dessa situação. Mas você é uma fênix, né? Você conseguiu sim, você se desvencilhou, agora está vivenciando um momento de se abrir novamente para o amor, consciência, possibilidades. Eu disse, teve momentos que parecia que não ia ter solução, né? Fundo de deck, o experienciar. Mas está no momento agora de se abrir, de receber, né? Receber o que é seu. Então aqui tem um desvencilhar, ontem foi um desvencilhar, né, do sagrado feminino. Hoje aqui eu sinto que é um sagrado masculino começando um despertar, tá?
Então, nós todos temos Yin e Yang, vocês sabem disso já, né? Mas aqui podemos estar falando Yang, né? Energia masculina em você. Mas também podemos estar falando de um sagrado masculino, de um menino também. Então, adapte para você, tá? Por favor, Mestre Osho, a última carta. Vamos só ver o que estava querendo virar. Desaceleração. Vamos ver qual a última carta, daí eu já trago aqui toda a leitura. Mestre Osho, por favor, a última mensagem. A estrela saiu virada, voltando-se para dentro. Fundo de deck, indo com a correnteza. São muitas emoções. Água, água, ruptura, culpa e receptividade. Eu falei da receptividade, nova visão, compreensão, maturidade, vidas passadas, exaustão, intensidade, não materialização, silêncio. Vamos lá. Fundo de deck. A criança. No dia 13, quarta-feira, eu falei, né, da carta da criança, que é a numerologia 13. Foram longos 11 meses. Aí ontem, quinta-feira, falei do 11-11, agora veio 22 aqui, os caminhos. Tem um renascimento, né, um renovo. Aqui tem a garça também, tem um novo ciclo, um renascimento aqui. E esse renascimento te abre portas, abre caminhos aqui. O sol falando de clareza, de objetividade, de ação, de poder. O sol falando também de transmutando um laço aqui, uma parceria, uma união. Não tô vendo união, não é uma união. Como é que eu vou te dizer? Não é uma união. É como se houvesse a temperança. É como se houvesse um laço aqui, que veio fundo de deck também, de Mestre Osho, vidas passadas. Então, você desfazendo um vínculo muito intenso, que foi longo aqui, um período longo. Vamos lá. Se é para um sagrado masculino aqui, tá? A nossa fase agora está realmente dos despertares dos sagrados masculinos, né? Os sagrados masculinos estão recebendo um chamado aqui, um despertar muito intenso. Despertar principalmente dos seus chakras cardíacos, né? O solar subiu e está abrindo o chakra cardíaco agora dos meninos, né? Dos sagrados masculinos. O nosso sagrado masculino, o nosso lado direito aí, do nosso chakra cardíaco, mas os meninos também estão recebendo esse chamado. Então, aqui você vai ter que adaptar. Se for o teu sagrado masculino, o teu chakra cardíaco no lado direito vai despertar e tua consciência do lado esquerdo vai despertar, tá? Tem um grande renascimento do teu chakra cardíaco, lado direito, e do teu mental, né? O chakra coronário frontal também do lado esquerdo. Laríngeo aqui também sendo trabalhado, chakra sexual também sendo trabalhado. Vamos lá, se for um menino, então, existe um despertar, um chamado para curar o emocional desse menino, né, os sentimentos. Aqui tem um equilíbrio também muito grande, que eu tô falando há alguns dias já sobre essa energia do nosso ego. Aqui é um equilíbrio, algo que você às vezes ficou entre a cruz e a espada. Isso é amor ou isso é atração sexual? Isso é amor ou isso é atração? Isso é amor ou isso é meu ego? Então você agora vai ter consciência sobre o que realmente era. Então, você vai ter que adaptar realmente. Se você for sagrado feminino, tá abrindo o teu chakra cardíaco, tá abrindo, né, toda essa questão que eu falei. Se você é menino, você tá recebendo chamado para experienciar os sentimentos com mais fluidez. E se é uma relação aqui
que você está se desfazendo um nó, um laço que teve preso por muito tempo, um vínculo até de vidas passadas aqui, é uma grande cura. Você está abrindo uma grande cura para ter consciência realmente se era amor ou se era atração. Para os sagrados masculinos, aqui é um grande chamado realmente para se conectar com a tua missão de alma. Ah, Isa, troquei meu trabalho, troquei a relação com alguém, troquei, né? Tive um renascimento realmente, tá? Alguns aqui podem estar vivenciando semelhante à noite escura da alma. Então, você está se alinhando à sua missão de alma, tá? E aqui fala se alinhando com a tua missão de alma com o chakra cardíaco, por amor a você, por, né, ontem falamos da energia, quinta-feira falamos da energia do amor, por amor a você, você pode ter se desvencilhado daquela energia feminina ontem, por amor a essa pessoa, aqui é uma cura tanto sentimental como de ego. É literalmente um recomeço, um renascimento. Essa energia aqui está renascendo depois de uma grande cura, uma compreensão, uma consciência do que realmente é sentimento, do que realmente é ego e o que realmente a união, né? Aqui fala de o 2 fala de dualidade, fala de sentimentos, fala de amor, mas fala da atração, fala da energia de experienciar a sexualidade, o sexo sagrado, experienciar a sexualidade com amor, experienciar o amor ligado à sexualidade, a dualidade. Tem energia de fogo, tem energia de atração, mas precisa ser semeado é uma compreensão, é uma consciência total do que é realmente sentimentos e carne, espírito e carne, espírito e matéria ligados. É uma cura muito profunda, tá até difícil de expressar aqui. Tá pedindo literalmente, por isso que tá difícil, porque é voltando-se para dentro, tá pedindo para fazer uma análise emocional, sentimental. Ó, o leão, a força, né, que é semelhante à energia do renascimento. 10 de espadas. Algo foi muito difícil aqui, né? Teve muita luta. Tem alguém que ainda relembra muito de um ataque, né? Mas o mago fala que você tem os 4 elementos, você tem todas as possibilidades aqui de trabalhar essa situação. Dez de espadas, 7 de espadas. Caramba, 9 de paus. E o rei de paus. E aqui tem ataques, tem alguém nessa situação que tem medo de ataques. Aqui você pode ter medo de estar errando, medo de errar.
medo de afetar teu lado espiritual, medo de não estar na missão de alma, medo de a chave, por favor. Rei de paus. A cura, por favor. O Hierofante. Você tem sabedoria, você tem consciência, você tem inteligência, você tem estratégia. É como se você não tivesse a estratégia. Por isso, o pedido de voltar-se para dentro. A serpente, por favor. É como se você tivesse... A serpente, por favor. Deixa eu ver qual que ia virar. Literalmente você tem todos os elementos, 10 de pentáculos. Você tem todos os elementos nas suas mãos, você tem todas as possibilidades, mas você não faz estratégia de jogo. Pede aqui, imagina se é o elemento, né? Se é o teu lado sagrado feminino, é o poder, é a ação, é o movimento. Então, estratégia. 9 de copas, exatamente como mudou já a leitura. Existia, ó, mudança total. O imperador. A leitura começou, né, com muitas espadas, muito sofrimento. Então existe ainda aquele olhar para o sofrimento, você está saindo deste olhar para tudo que aconteceu negativamente. E agora esse olhar para aquilo que... Tá bom, aconteceu, ou com esse sagrado masculino, ou o meu lado masculino, eu estava sem forças, eu estava sem garra, eu estava sem movimento. Agora eu faço uma estratégia de jogo, que é o que faltava, eu fazer uma análise, reavaliar a situação, conversar até com o meu lado espiritual aqui, perguntar para o meu mentor, conversar com a minha consciência, escutar o meu chakra cardíaco, meditar, fazer uma conexão aqui com o eu superior. E fazer novos trâmites, fazer novas jogadas, fazer nova análise e fazer novas jogadas. Preparar o solo novamente, reorganizar, realinhar. Se era algo profissional, realinhar meu profissional. Aqui pede movimento da energia masculina, então da nossa energia masculina. Como eu disse, você tem todas as possibilidades, você tem inteligência, você tem sabedoria, você tem conhecimento. Aqui precisa uma reorganização. Você chega ao 10 de pentáculos, o 10 de ouros. Então você tem boa colheita aqui. Algo que você começou a semear, que você diz, mas isso é ego. Não, você também é matéria. Você tem que entender que você não é só espiritual. E você tem um trabalho, algo que você pode fazer, ou que você está fazendo, que você pode estar se auto-sabotando, dizendo, caramba, às vezes não era o caminho que eu queria, mas isso é o teu espiritual também, é uma missão também, independente de onde você esteja, tudo é uma missão, tudo é aprendizado, tudo é cura, tudo faz parte do experienciar aqui. Então, relaxar, né? Esse momento de relaxamento também. Tá? Tem uma grande mudança acontecendo, como eu falei, para alguns aqui tem a noite escura da alma querendo acontecer, ou já começando a se abrir para acontecer para você. Esse desenvolver, realmente estou na minha missão. Entender que tudo é missão, tudo é. Mas aqui tem algo que está te levando para um realinhamento.
é o relaxamento. Antes eu ia falar da serpente aqui, que me fala muito aqui do chakra sexual, fala muito até do medo da sexualidade por ser um ser muito espiritual, tá? Uma grande cura da energia sexual para alguém que é muito espiritual, tá? 4 de emoções, ele fala de equilíbrio, harmonia, estabilidade. Hoje a numerologia fala do número 7, né? A energia de Deus, a energia crística. Então você está equilibrando as emoções, você está passando por uma grande equilíbrio emocional, uma grande cura do chakra sexual. Aqui você pode estar fazendo curas de algo muito forte de vidas passadas e dessa existência, e até aqui não tá realmente a ancestralidade, mas ontem até abriu ali o chakra raiz, que é a âncora. Você pode estar fazendo curas aqui de karmas, né? Porque o renascimento fala de um novo ciclo, aqui fala a roda da fortuna também, que é o 10 também. Então, assim, fala de uma cura muito profunda no chakra sexual, que pode estar falando sim de sexualidade também, falando sim dos prazeres humanos, e vindo isso de uma cura então kármica, tanto ancestral, teu, de outras vidas, como da tua própria ancestralidade. Essa questão também da missão de alma, você se conectando com a sua missão de alma, você começando a plantar uma sementinha nova dentro dessa missão de alma, no momento que você equilibra as tuas emoções, que você equilibra esse... Aqui é como se cada vez que você pensasse em sexualidade, houvesse um medo, uma insegurança. Peraí, mas e se eu fizer isso, eu posso estar abalando o meu lado espiritual? Nossa, essa leitura tá muito espiritual. Deixa eu buscar mais entendimento. Eu acredito que a leitura de sábado já fala melhor sobre isso. Gente, se fez sentido para vocês hoje, eu peço realmente aí nos comentários. Isa, fez sentido? Isa, não. Referente ao profissional, Isa realmente estava sem movimento. Referente ao sexual, realmente eu estava com receio de me entregar para alguém e não ser amor e afetar meu lado espiritual. Deixa nos comentários alguma coisa, porque essa aqui tá punk. A cruz, por favor. Oito de pentáculos. Sete de paus. Aqui a gente tá falando com alguém muito espiritualizado. 3 de pentáculos. Fala muito de estratégia. Se é profissional aqui, você tem receio de... Você trabalha muito com o espiritual e não com o teu ego. Você tá tendo que equilibrar o ego. É como se você tivesse medo de usar o teu ego junto com o teu lado espiritual. É como se você tivesse... Assim, não, eu tenho que usar na minha profissão só o lado espiritual. Eu tô tendo que equilibrar aqui o receio de ser ego e errar. É medo de errar. Medo de errar novamente, seja em relação a alguém ou uma situação.
Aqui, se é profissional, é pedido de reorganização, realinhamento. Se é emocional, aqui tem alguém que ainda sofre. E daí esse coração, esse chakra cardíaco, tem medo de receber as propostas, porque tem proposta chegando. Proposta de amor, proposta que pode começar. É alguém ofertando amor, carinho, ou na terra, e você achando, né, tendo esse receio, ah, mas de novo, vai ser sexual. Então, vem a proposta sim, mas você pode estar olhando para o que já aconteceu no passado e ter receio de enfrentar o novo, que no passado você pode estar dizendo que você falhou, que as pessoas te traíram, que aqui pode ser a cura realmente da traição, né? Então, a cura da nossa, da ferida da traição, tá? Com certeza aqui é cura da ferida da traição. Decifrando o inconsciente, já tá, né, desafiadora essa mensagem. Por favor. Nossa, nem precisou falar muito. A cultura do cancelamento nos amedronta por gerar violência, mas também nos faz pensar melhor em nossas atitudes em relação ao tratamento que devemos dispensar às pessoas ao nosso redor. Você concorda com isso? Comente. Aqui então pode também estar ligado a você dizer não para alguém e essa pessoa não aceitar. Então pode também estar a cura aqui da autotraição, né? Autossabotagem. Eu não dizer não para as pessoas por medo da resposta das pessoas. Por medo da... Ó, a laringe já afetou, né? Então eu não consigo dizer não porque eu tenho dó. Você gosta de ler? Por quê? Na infância, quais foram os piores momentos que você viveu? Como se sente ao se lembrar deles? Músicas tocam nossos afetos, levando-nos a sentir emoções variadas. Cite uma música que você que faz você se sentir triste e o que ela traz à sua lembrança. Eu falei do som do coração, né? A questão de leitura, deixa eu ver o que mais que vem aqui. Gratidão. Como são os sonhos que você normalmente tem? Você acha que eles revelam algo? O quê? Quando você está diante de uma mulher, o que você observa primeiro nela? Começa a trazer entendimento aqui, né? Decifrando o inconsciente. Exercício de intuição também, por favor, uma mensagem. Qual ensinamento o elemento água pode trazer para você? Elemento água, fluidez, né? As emoções. Mais uma carta, por favor. E aqui saiu água, água. Indo com a correnteza. Tem que deixar fluir algo na sua vida que você está prendendo no teu chakra sexual, então poluindo a tua energia das emoções. Se seu nome tivesse uma cor, qual seria e por quê? Gente, espero ter auxiliado, tá? E se auxiliei, dá uma dica aí. Que hoje tá punk aqui a leitura. Desafiadora. Por favor, baú das mensagens, uma mensagem para esse grupo de pessoas para nossa sexta-feira, por favor. Gratidão. Virou duas novamente, ontem também. Leituras um pouco longas, né? Amo. Número 10, 82, né? Que abriu a carta 10 aqui.
e 16, 7, que é a numerologia de hoje. Não fantasie, não fuja da situação, enfrente com maturidade as dificuldades, só você tem o poder de vencer. E a 16, que dá 7, não resista às mudanças, elas são fundamentais para a sua evolução e felicidade. Tá? Limpa a energia aqui. Limpa essa energia aqui, tá? Aqui você pode estar cortando alguém da sua vida que realmente não trazia um amor verdadeiro e sim somente algo passageiro, porque chega algo novo, tá? Simples assim, tá bom? Beijo no coração, até a próxima. A tua leitura começa com o 10, que é um novo ciclo, né? Um renascimento. Espero que tenha auxiliado você, tá? Se auxiliou, deixa nos comentários, por favor, porque hoje foi punk. Beijo, beijo, até sábado, até amanhã.